E aí pessoal, mais uma vez estamos aqui para fazer um vídeo para vocês. Hoje nós estamos no estado de Alagoas, Pão de Açúcar. Nós estamos no sítio, na Fazenda Salgado. Aqui é povoado, como é o nome do povoado, Pedro? Povoado Campo Novo. E hoje nós estamos aqui na fazenda do nosso amigo Pedro. Tá ali Nininho, Ricardo, os colaboradores aí tirando leite. Pessoal, hoje o assunto é importante, viu? Você que vive sofrendo aí com carrapato, assista o vídeo até o final, que nosso amigo Pedro vai dar umas dicas boas, ok pessoal? Pessoal, chegou no vídeo, se inscreve, compartilha, dá um like, ajuda a gente aí no mutirão para 50 mil inscritos. Já passamos de 32 mil e já a gente tem 50 mil, ok pessoal? Vamos ao vídeo. Pessoal, e ali está nosso amigo Pedro. A gente aproveita. Pedro, muito obrigado por receber a gente aqui, né? A gente que vem, né, Nossa Senhora da Glória, Rural Mais Sertão, vem fazer uma manutenção. Pedro preocupando aí com o bem-estar dos funcionários, para que não tá pegando peso, instalou ali um transferidorzinho. Pedro, muito obrigado por receber a gente aqui. E o assunto hoje, nós vamos querer que você fale aí um pouco sobre a saúde dos animais, o que que você faz para evitar carrapato, mosca, essas coisas. Ok, Pedro? Prazer é todo meu, Paulo. Falar sobre carrapato é um tanto complicado. Teria que ter pelo menos 2 dias, porque o carrapato é um bicho muito complexo. A partir do princípio que ele é pré-histórico. Assim como a barata, o carrapato é também do tempo dos dinossauros. Então não é de uma hora para outra, não é com facilidade que você controla um bicho desse. Mas, a princípio, o que a gente tem que fazer é tentar quebrar o ciclo. Então, se você chega numa fazenda que está com um certo nível de infestação, é necessário que você quebre esse ciclo virtuoso que já vem há muito tempo desse carrapato. E como é que se faz isso? Dando banho de carrapaticida, princípio ativo de preferência de cada criador, pelo menos de 20 em 21 dias, 5 ou 6 aplicações. Daí então depois você para um tempo e quando voltar a ressurgir, você volta a fazer o combate. Pedro, de 21 dias, 5 aplicações. Essas 5 aplicações são dias alternados ou já pega a ser seguido? Não, você não entendeu. A cada 21 dias você faz uma aplicação de carrapaticida nos animais. Aí você vai fazer isso durante 5 ou 6 vezes. Entendeu? E sem contar também que o carrapato, você não pode também exterminar de uma vez. Se você olhar meus animais, aqui e acolá você vê um carrapato ou dois. Porque tem que ter, justamente para o animal criar resistência. Porque quando você tem um rebanho que não tem incidência de carrapato nenhum, na hora que pega carrapato, vem as mazelas, tipo babesiose. Entendeu? Então, o animal que tem costume de carrapato, ele não pega a babésia, porque ele já está imune à babésia. Por que é que no sertão tem mais casos de anemia do que em outras regiões? Porque o sertão tem muito pouco carrapato. Hoje até que já aparece, mas antigamente era muito menos. Então era normal você pegar um animal do sertão, levar para a praia, como a gente diz, chega lá o animal da babésia imediatamente, porque ele não tinha um contato com o carrapato. Para você ver o tanto que o carrapato é difícil de controlar, e o tanto que ele é prolífero. O carrapato, ele é um hospedeiro que sai do capim para o animal. Como é que se dá esse processo? O animal, na hora que vai pastar, o carrapatinho pequeno sobe, vai se alimentar do sangue do animal.
Quando ele está grande, certo? Ele cai no chão para colocar seus ovos. Uma carrapata bota de 3 mil a 4 mil ovos de uma só vez. Então não é brincadeira, é uma infestação tremenda. Sem contar que esses ovos podem ficar por um ano no solo sem eclodir. E como é que ele eclode? Com a vibração do solo. Ele está lá um ano sem botar gado, ele está lá de molho. Quando o gado pisa no chão, que o solo vibra, ele entende, recebe a mensagem que está na hora de eclodir. Então ele eclode, começa todo o ciclo novo, sobe para o animal e daí começa toda a reprodução. É complicado o tal do carrapato. Agora, de acordo com o princípio ativo, no combate, é outra coisa complicada, porque o animal, o carrapato, por ser um animal pré-histórico, que eu já falei no começo, ele vem pegando resistência a tudo que é tipo de produto. Então, é necessário que você, em vez de quando, esteja trocando de princípio ativo. Por exemplo, agora nós descobrimos que um produto que está dando, por enquanto, certo, é o diazinon. Aquele pozinho que se coloca para matar pulgão de plantas, principalmente em jardim. A gente está colocando dois sachês em uma bomba de 20 litros e está resolvendo. Mas é por enquanto, você tem que ir trocando de princípio ativo, ok? Tá vendo aí, pessoal? É o que a gente fala, né? O canal Mundo Aprendiz é uma ponte onde a gente compartilha conhecimento de um produtor para outro. Chegamos aqui com certeza. Vocês que acompanham nossos vídeos, vocês que procuram muito informação sobre carrapato, chegamos aqui num cara que tem entendimento. Eu acredito que daqui vai sair muitos vídeos bons. Pode ficar à vontade, Pedro. Falar sobre mais alguma coisa aí, sobre seus animais. Não, esse é o seguinte. Esses animais ainda não estão selecionados. Eu comprei essa fazenda recentemente e comprei com ela de porteira fechada. Então ainda não pude fazer a seleção, não estou tirando leite duas vezes ao dia ainda. É por isso que agora instalamos o transferidor, para ver se agora, nesse próximo mês, eu comece a raçoar o gado com a melhor ração, para poder começar a tirar duas vezes por dia e selecionar aquelas mais fracas, ficando com as melhores. Mas de antemão eu digo que o gado que eu gosto é o girolando meio sangue. Então pessoal, é isso aí, viu? Isso aqui... A gente sempre que visita as propriedades que tem algum conhecimento, a gente passa para vocês. E aqui nós falamos sobre o carrapato e até vou aproveitar e estender mais um pouquinho, que é uma outra bichinho que incomoda um pouquinho, que é a mosca. Pedro, esse mesmo princípio que você usa nelas já combate a mosca também ou para a mosca já é outro? Combate. O diazinon combate a mosca muito bem, rapaz. É um produto que está se destacando também na mosca. Só que mosca é época, né? O carrapato é miserável, mas a mosca tem aquela época que ela dá malha, agora dá malha. Hoje não tem mosca. Esse gado nunca mais foi pulverizado e está sem mosca. Mas o diazinon combate bem também. Pronto, pessoal, aqui a gente vamos finalizar esse vídeo, mas vocês fiquem sempre de olho que vai ter mais vídeos. Vamos fazer mais um vídeo com o Pedro aqui agora, falando em um outro assunto. Então... Não deixe de estar sempre assistindo. Chegou, compartilhe, dê um like e sempre ajude no crescimento do canal, ok? Até a próxima e fiquem todos com Deus.